Licauto, oficina especializada Duque de Caxias, Rio de Janeiro. Estamos em março. Eu estou aqui com o Jack 3, da Jack Motors. Vou falar aqui de um barulho, né, da nossa bomba d'água. Mas antes de mais nada, eu peço aos amigos aí que deixem o seu like, curte, compartilha aí, para a gente aumentar nossos seguidores aí no nosso canal, ajudar o nosso canal a crescer. Então, esse carro aqui, ele está com problema, que é um ruído. Aí, muitas das vezes, os profissionais ficam na dúvida de saber identificar se é no alternador, bomba d'água, ou em algum rolete, ou até mesmo no compressor. Eu vou mostrar aqui. Da partida aí, Pedro. Tá vendo aqui o barulho? Pode desligar. Então, como eu disse, o ruído é muito alto. Aí a dica é o seguinte: tirar essa correia do alternador e girar com a mão a bomba d'água. Aí quando chegar aqui nesse eixo dela aqui, da antiga, você vai notar que ele vai estar com a folga. Entendeu? Essa é a dica aí. Licauto, oficina especializada Duque de Caxias, Rio de Janeiro. Jack Motors. Valeu!